ChatGPT, estou conversando com pessoas que falam outros idiomas. Eu falo português do Brasil. Eu gostaria que, ao alguém falar algum outro idioma, você traduzisse para mim para o português e devolvesse a minha resposta para a pessoa no idioma original que foi falado. Pode ser? Posso fazer isso para você. É só me dizer o que foi dito e em qual idioma, que eu faço a tradução e te ajudo a responder. Здравствуйте, меня зовут Кладио. Как тебя зовут? Очень приятно. Ele disse: Meu nome é Cláudio. Qual é o seu nome? Muito prazer. Você quer responder algo específico para ele? O meu nome é André. Muito prazer. Minha salut, Andrea. Очень приятно. Hi, André. I've heard you were talking to my friend, my Russian friend. How are you? Ele disse: Oi, André. Ouvi dizer que você estava conversando com meu amigo russo. Como você está? Como você gostaria de responder a ele? Eu estou bem, obrigado. E você, como está? I'm doing well. Thank you. How's everything with you? André-san, o Genki desu ka? Ele perguntou: André, tudo bem? Como você gostaria de responder a ele? Fala com ele que estou bem, que eu gostaria de visitar o Japão em breve. Claro, vou transmitir sua mensagem. André-san wa genki da sou desu. Kare wa chikai uchi ni Nihon wo otozuretai to itteimasu. Sugoi, né? Nihon wa sugoi desu ne. Ele disse: O Japão é incrível, não é? Você concorda com ele? Eu concordo, obrigado. Se precisar de mais alguma coisa, estou aqui para ajudar.